Agora a gente vai experimentar um arranjo que a gente nunca fez, um arranjo do Wagner, de um compositor de música erudita, né? O Claude de Bolin. Fala um pouquinho. O Claude de Bolin. Ele é um músico francês que caminha entre o erudito e o jazz. Ele atuou como flautista Pierre Rampal, que era o maior dos flautistas do século XX. Morreu em 1998, não sei. E aí ele deixou essa suíte, ele tem várias outras, tem uma outra que misturou mais o jazz e tal. E esse ele pegou vários ritmos do folclore americano tal, blues, javanês. E tem umas criações interessantes dele com contrapontos com música barroca e música como jazz ou como as outras de folclore. Então esse aqui ele chamou de Barroco Blue, que é um minueto barroco. E daí depois ele vira o Blue. Então ele criou essa peça. A suíte chama suíte. Agora me lembro o nome completo. Desculpa, esqueci a informação.